E Galera que acompanha a gente aqui no Brasil Escola, eu sou a professora Natália Freitas, professora de história, e tô aqui hoje para falar com vocês sobre a Comuna de Paris. Mas antes, não se esqueça, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para você receber as nossas notificações. Vamos lá? <music> Bom, pessoal, a Comuna de Paris aconteceu em Paris no ano de 1871 e foi o primeiro governo popular da história, formado principalmente por operários. E esse governo popular aconteceu ali nos momentos finais da famosa Guerra Franco-Prussiana. A guerra franco-prussiana entre a França e então o estado da Prússia acabou sendo super desastrosa para a França. Aconteceu durante o governo do Napoleão III, que era sobrinho de Napoleão Bonaparte, e essa guerra que a França foi derrotada, que foi desastrosa para a França, contribuiu para a proclamação de uma terceira república na França. Então, gente, o contexto da Comuna de Paris é esse, o contexto desse governo popular é esse, justamente ali nos momentos finais da famosa Guerra Franco-Prussiana. Bom, gente, e vamos lá. Diante do fiasco da Guerra Franco-Prussiana, é importante a gente lembrar que a França nessa guerra chegou a perder a Alsácia-Lorena, um território muito importante e muito rico naquele contexto. Bom, diante do fiasco, operários, camponeses, principalmente ligados a movimentos anarquistas e comunistas, vão organizar um movimento para tomar o poder na França. Milícias populares, operárias foram formadas e foram instaladas nas fábricas de Paris. A Comuna de Paris ela era composta por conselheiros que eram eleitos a partir do sufrágio universal, a partir de distritos em Paris. Ah, muito importante, as mulheres também participaram da Comuna de Paris, gente. Uma mulher que ficou muito conhecida por participar da Comuna foi a Louise Michel. Ela era professora, ela se negou a jurar lealdade ao imperador Napoleão III e sempre foi uma apoiadora e ela era professora, sempre foi uma apoiadora das ideias republicanas na França. E durante a comuna, a Louise, ela foi tanto combatente quanto enfermeira. Ah, e claro, ligada ao movimento anarquista. Os conselheiros da Comuna de Paris, eles estabeleceram uma série de reformas durante esse governo popular, tá? Bom, um dos primeiros pontos aí é o ensino gr gratuito e obrigatório, o direito à apropriação das fábricas por parte dos operários. E por fim, o adiamento dos prazos dos aluguéis dos operários que não estavam conseguindo pagar dentro do prazo estipulado. Bom, gente, mas a Comuna de Paris, é, apesar da gente ter falado lá no início, né, 1871, é importante a gente lembrar que ela teve curta duração. Ela teve uma duração de aproximadamente 72 dias. E, apesar das diversas conquistas operárias, Nesse curto período, a Comuna de Paris ela acabou se enfraquecendo, até mesmo por conta de algumas divergências entre membros da Comuna de Paris. Porque uma parte dos, dos participantes eles defendiam uma aliança com a burguesia para se fortalecer, uma outra parte defendia um governo totalmente popular sem nenhum tipo de aliança com burgueses. E aí, gente, diante dessa indecisão entre os próprios participantes da Comuna de Paris, a elite parisiense, temerosa de uma reforma radical, de uma reforma profunda, se aliou ao Estado da Prússia para derrotar a Comuna de Paris. E essa aliança entre a alta burguesia francesa, entre a elite francesa e o Estado da Prússia, acabou contribuindo então de forma decisiva para né, o encerramento da Comuna de Paris. Muitos operários foram presos e milhares foram mortos. Apesar da curta duração da Comuna de Paris, nós temos que considerar que foi a primeira experiência de autogoverno popular e operário da história, contribuindo para inspirar movimentos operários né, em outros momentos da história, inclusive o próprio Lenin. Bom, gente, essas foram as características da famosa Comuna de Paris. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe essa aula com seus amigos. Encontro vocês na nossa próxima aula. Tchau, tchau!